Bom dia, amigo de Uruçuí, que é o jornalista Cobra Choca. Me encontro aqui no bairro da Areia, no campo do São José, onde eu vou mostrar para vocês como ficou o campo para o torneio do festejo de São José, que inicia hoje e termina amanhã. Vou mostrar para vocês como é que está o campo esse ano, com novidades feitas aí pela Prefeitura Municipal de Uruçuí, através da Secretaria de Esporte, com o apoio da Secretaria de Infraestrutura. Nosso prefeito, Dr. Wagner, deu todo o apoio ao secretário de Esporte, Rob, para que esse evento acontecesse a contento. Nosso secretário de Esporte, Rob, incansavelmente lutando pelo esporte de Uruçuí. Teve o apoio do secretário Ribamar Mateus, da Infraestrutura, que organizou a limpeza do campo, mandou fazer esses bancos de reserva. E eu estou mostrando para vocês como ficou o campinho. Ficou muito bom. Aqui tem uns donos de times aqui, que eu vou pegar o depoimento deles. Bom dia, Beto. Bom dia, turma. Como é que ficou aí o campinho para o torneio de logo mais? Ficou bom demais, tá bom. Um depoimento aí dos outros donos de time. Aí, marcador do campo. Marcador de 10 aí. O campo Beto, tá marcado, tá beleza. Tá. São quantos times? 12 times. 12 times. É. Começa hoje, 2 horas da tarde. 2 horas começa. Tu botou time esse ano? Botei. É isso aí, é um depoimento aqui do Beto, dos meninos que estão organizando aqui. Mostrar aqui o restante do campo. Ó, Rob, nós vamos cobrar isso aqui também lá no bairro Aeroporto, esses bancos aqui. Não vai ser só aqui na Rua da Areia não, nós queremos lá também. Eu tô te avisando logo para tu ir te orientando aí e providenciar o banco de reserva também desse mesmo jeito lá pro bairro Aeroporto. A grama bem, o capim, a grama bem cortada, tudo limpo. Só que aqui é muito pesado, aqui é só a pura areia. Não é à toa que esse bairro é conhecido como o bairro da areia. Traves nova, oficial. Campo já marcado de acau. É o Jornal Cobra Choca, deixando você bem informado com o que acontece em Uruçuí, no Piauí, no Brasil e no mundo. Lateral aqui também está bem limpa. Aí dá para vocês verem todo o campo. Com essa paisagem maravilhosa, eu encerro essa reportagem. Tenham todos um bom dia e até as 2 horas da tarde, quando inicia o torneio aqui no bairro da Areia. Vocês são nossos convidados especiais.